É, também a Sony tá atirando pra todo lado, né? O negócio é esse agora. Isso é verdade. Público, né, velho? Tem um público forte desse games estilo Fortnite que... Olha, olha. Tá aí, AAA, viu? Aí não é Game Pass, não. Será que é aquele jogo lá do... É tipo ser um anãozinho no meio das formigas gigantes, tá ligado? Não. Aí sim, beleza, Cordeiro? E aí, guerreiro? Seja bem-vindo à live, seja bem-vindo ao grupo de membros novamente. Já chegou aí com o quê? Com a trilha sonora do Metal Gear pra quê? Pra poder dar aquela fortalecida aí. Hoje tem, velho. Hoje tem Metal Gear, não tem condição, velho. Será, velho? Pô, velho. Eu lembro que eu joguei o Trilogia, meu amigo. Que jogo. Sério, muito bom. Véio. Valeu, Cordeiro. Valeu, cara. Seja bem-vindo de volta. O Falco está dizendo que susto, pensei que era Metal Gear mesmo. Pois é, cara, pois é. É meio Metal Gear mesmo, caralho. Ai, meu Deus! Puta que pariu, cara, Metal Gear! Cara, mano, olha esse. Cara, esse gráfico! Mano, Metal Gear 3, caralho! Mano, eu não acredito nisso. Caralho, bicho. Caralho, mano. Caralho, que é isso? Caralho, bicho. Mano. Qual que você vai conseguir, sabe? Como tá, ok. Mano, olha esse gráfico. Nossa, meu Deus do céu. Volta, velho. Caraca, ele tá muito bonito, velho. Meu Deus! Que porra é isso, mano? Ligação, ligação. Esse cara vai me matar do coração hoje. Mano, caraca, bicho. Cara, velho, quem disse? Velho, foi o cúmulo da sincronia isso, velho. O Cordeiro apareceu, o Cordeiro se tornou membro, entrou a trilha do Metal Gear logo na sequência. Cara, foi sincronizado isso aí, bicho. Tá vendo aí, galera? Vire membro aí, eu passei. Saiu céu. Silent Hill. Cara, mais um acerto, ó. Já acertei dois, ó. Já vamos fazer o bolão aí, viu?